Pessoal, sejam todos muito bem-vindos de volta ao meu canal, tá? Eu me chamo Dejane, aqui do canal Dejane Crochê. E hoje eu vou estar tá gravando um vídeo diferente para vocês. Não vai ser um vídeo de vídeo-aula, tá? Hoje eu vou estar tá mostrando esse lindo suplá. Foi uma encomenda que eu tive, tá? A cliente, ela queria quatro peças desse suplá no tom vermelho com branco e dourado. Eu fiz aí as quatro peças para ela. E hoje eu vou estar tá falando para vocês apenas o que eu utilizei para fazer ele, a quantidade de fio que eu gastei para fazer os quatro suplá e fiz mais um suplá extra, tá bom? Eu fiz um, su um suplá, como foi uma peça por encomenda que a cliente pediu, ela me enviou uma foto e daí da foto eu fiz o suplá. Então, como foi uma foto, a foto me serviu de base, tá? Para mim fazer e para mim não fazer antes o suplá diretamente e já fazer a peça dela, eu fiz uma base, tá bom? No decorrer do vídeo eu vou mostrar a base que eu fiz para vocês e vou mostrar a quantidade de fio que eu utilizei. O tamanho, ele ficou medindo aí 40 centímetros de diâmetro de acordo a tensão do meu ponto. Cada um tem uma tensão de ponto diferente. A minha tensão de ponto com a minha tensão de ponto, ele ficou medindo 40 centímetros, a tensão de ponto de vocês é diferente. Esse daqui foi a base que eu fiz. Eu fiz ele no vermelho e dourado, tá? A partir da foto, e depois. Eu vim fazendo as peças dela, que foram as quatro. Eu utilizei aí o fio barroco número 6, tá? Na cor branca. Também usei o fio encanto, tá? Eu utilizei dois rolinhos desse aí, sobrou essa quantidade, tá? para confeccionar eles. E, e usei o vermelho. O vermelho eu utilizei 452 metros, tá? Também foi o número 6, tá certo? Pessoal, eu só passei rapidinho, tá? Só pra deixar essas informações para vocês. Um grande abraço, fique com Deus, não se esqueça de se inscrever e deixar o joinha, tá?